E fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal Arquivo Ativo. E bom galera, no vídeo de hoje eu vou estar aqui trazendo para vocês mais uma estratégia da Bet365 para vocês estarem lucrando aqui na Bet, beleza? Bom galera, hoje tem campeonato alemão, beleza? Vários jogos bons, como vocês estão vendo aqui, ó, Bayern de Munique, certo? RB Leipzig, Chelsea, Ah não, Chelsea da Inglaterra. Tem esse aqui, o Frankfurt, certo? Esses três jogos aqui, que é o do Bayern, o do RB Leipzig e o do Frankfurt, beleza? Da Alemanha. A gente vai trazer uma estratégia para você aplicar nesse campeonato alemão hoje, beleza? Mas dá também, essa estratégia dá também para vocês aplicarem em outros jogos, não só nesse campeonato, beleza? Hoje, dia 20 de abril, certo? O momento que estamos gravando esse vídeo. Vai ter jogos aí do campeonato alemão, certo? Vocês vão gostar bastante, galera, dessa estratégia. Então assista até o final, assista passo a passo, para você realmente entender como funciona a estratégia. Antes de começar, galera, eu vou estar disponibilizando aqui na descrição desse vídeo, certo? Vai estar na descrição desse vídeo um código do Kawai para vocês ganharem R$ 500. É só vocês baixarem o Kawai, galera, e inserir o código que vai estar na descrição desse vídeo, certo? Fazendo isso, vocês vão ganhar R$ 500. Esse código, galera, do Kawai pode ser por tempo limitado e foi vazado por um criador de conteúdo, galera. Então corra já, baixe o Kawai e insira o código que está na descrição desse vídeo e seja feliz com R$ 500. Bom, galera, vamos começar aqui por esse jogo do Bayern de Munique contra o Bayer Leverkusen, beleza? Galera, em vários vídeos aqui no canal eu venho mostrando para vocês um aplicativo chamado de Flash Score, beleza? Mas aqui no caso, galera, não vai precisar a gente ir no Flash Score, certo? Pra gente dar uma analisada nessa partida, né? A gente conhece o time do Bayern, a gente conhece o time do Bayer Leverkusen, certo? Então esse jogo aqui, galera, pra mim tem chance de sair gol. A gente vai aplicar a estratégia nos gols, beleza? E depois, galera, eu vou estar trazendo uma estratégia do de escanteios, cara, pra vocês, beleza? Pra vocês aplicarem aí, beleza? Pra vocês aplicarem aí no aqui na Bet, certo? O nome da estratégia é a estratégia do Zoião, certo? A gente vai pegar nesse jogo aqui mais de 2,5, no jogo do Bayern de Munique, certo? Vamos caçar outro jogo aqui alemão. Essa estratégia aqui, galera, dos gols é pro campeonato alemão, beleza? Aqui não vai precisar nem a gente ir lá no aplicativo analisar, né? Mas a gente vai ter que ir lá, ó. Porque senão vai ficar pessoas aí falando merda, beleza? Eu vou escolher aqui primeiro os times. Por que que eu peguei no jogo do Bayern mais de 2,5 e no jogo do RB Leipzig 1,5? Porque, galera, todo mundo conhece o Bayern, né, cara? Pois é, todo mundo conhece o Bayern. Né, aquele jogo do Bayern, o Bayern jogando em casa, certo? Agora que o Bayern saiu da Champions, vai focar no campeonato alemão, certo? O RB Leipzig não é aqueles times também ruins também, é um time razoável, certo? Que dá para competir e vai para cima também. Então, tem tudo para sair 2,5 gols. São dois times muito tops. E jogo aqui do Frankfurt e do Augsburg. Certo? A gente vai botar um e-mail também. Por quê? Porque a gente não conhece os dois times direito. Não são dois times de elite aí do campeonato alemão. Agora o que é que a gente vai fazer? A gente vai lá no Flash Score, certo? Vamos lá no Flash Score pra gente analisar essas partidas. A gente vai ver aqui, galera, a média de gols desses times, beleza? Vamos ver a média de gols, que é o que interessa a gente. Ó, o jogo do Schalke não apareceu lá, né? A gente vai começar por esse do Frankfurt pra ver se dá pra apostar aqui. A gente já vê aqui, ó, que no time do Augsburg tem desfalques aqui, né? Olha só, não jogam, aí tem desfalques aqui, como vocês estão vendo. Agora vamos ver aqui a média de gols desses dois times. Vamos começar pelo Frankfurt, né? O Frankfurt, vamos lá. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 19, 20, 21, 22, 23, 23 gols do Frankfurt nos últimos 5 jogos. Tendo aí também 3 vitórias
um empate e uma derrota, né? Muito top até agora para a gente apostar. E o Frankfurt, se a gente observar, o Frankfurt joga em casa, galera, beleza? Vamos aqui agora no jogo do Augsburg aqui, no time do Augsburg. Deixa eu ver, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gols. Também está razoável, certo? Aqui esse jogo tem tudo para sair 2 gols e meio. Mas como, né, não é dois times de elite, vamos pegar um gol e meio, que a gente já botou lá. Agora vamos nesse do Bahia, certo? No Bahia tem alguns desfalques: Tolisso, Süle, Tielemans, Goretzka tá em dúvida, né? Hernandes também, Douglas Costa também não joga. Tá com o tornozelo quebrado, Gnabry mal-estar, Lewandowski lesão no joelho, né? Enfim, vamos ver aqui, ó. Nos últimos 5 jogos do Bayern de Munique, né? Teve aí 5, 6, 7, 8, 13, certo? 14 gols nos últimos 5 jogos do Bayern de Munique. Vamos ver agora no Leverkusen, né? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 gols. Tem tudo para sair 2 gols e meio nessa partida. E nos confrontos diretos dessas duas equipes, o Bayern tem levado mais a melhor. O Leverkusen com 2 vitórias e o Bayern com 3. Ambas as vitórias do Bayern jogando fora, beleza? O Leverkusen ganhou uma vez só jogando fora do Bayern, certo? E saiu 3 gols, galera. Olha só. E todos os jogos desses dois times têm saído mais de 3 gols, mais de 2 gols e meio, certo? Dois jogos só que saiu 3 gols, o resto do jogo saiu de 4 gols para cima, beleza? Então tem tudo para sair 2 gols e meio nessa partida. Galera, eu faço aqui, eu analiso já, eu já entendo já, galera. Já de longe não precisa nem analisar, certo? Mas também aqui vai servir para vocês aprenderem bastante, certo? Olha, vamos aqui analisar os outros gols aqui do Cone e do RB Leipzig, beleza? Esse time que tá jogando em casa parece que não é muito bom. Não teve nenhuma vitória, só teve um empate nos últimos 5 jogos do time de casa, certo? Teve aí, ó, vamos ver aqui, ó, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 gols nos últimos 5 jogos, beleza? Porém, nenhuma vitória. Média de gols boas. Vamos ver aqui o time do RB Leipzig. 5, 6, 7, 8, 9 gols. Tem tudo para sair um gol e meio também nessa partida, então por isso que a gente pegou essa apostinha aqui, certo? Essa múltiplazinha interessante, certo, pro jogo de hoje da Liga Alemã, beleza? Essa estratégia, galera, também dá para você aplicar em outros jogos, beleza? Eu pegaria aqui uma apostinha, vamos ver aqui. Eu pegaria aqui uma apostinha de R$ 70. Você pode pegar do tanto que você quiser, eu pegaria uma de 70. E é isso daí, galera. O vídeo foi esse daqui, espero que vocês tenham gostado. Se você assistiu até aqui, eu te agradeço. Lembrando que eu vou estar disponibilizando na descrição um código do Kawai para vocês ganharem R$ 500, né? Para vocês ganharem apostar aqui na Bet R$ 500. A pessoa você apostando na Bet R$ 500. Meu amigo, tu é doido. Então vai estar aqui na descrição desse vídeo. É só baixar o Kawai e inserir o código que vai estar na descrição desse vídeo, beleza? Como eu disse, o código pode ser por tempo limitado. Então corra já. Faça isso já, faça isso agora. Baixa o Kawai, insira o código que está na descrição desse vídeo e ganhe R$ 500. Se você ainda não é um inscrito, se inscreve aí no canal e ativa o sininho de notificações. Também deixa seu like, vamos tentar chegar à meta de 20 likes nesse vídeo. E é isso daí, galera. Obrigado pelo seu acesso. Tamo junto, é nóis, valeu.